O Temer quer destruir o Brasil e os brasileiros. Desequilíbrio total na economia do país e na economia de cada cidadão e de cada cidadã. A conta de energia é uma das mais caras dos últimos tempos. Um grande absurdo. Energia elétrica vai boa parte do salário mínimo de cada trabalhador. Além disso, agora, autoriza o aumento do gás mais uma vez. Um grande absurdo. Estamos aqui em frente a uma distribuidora da região de Campinas e é lamentável como as pessoas utilizam e precisam do gás, vão gastar boa parte do seu salário pagando energia e o gás de cozinha. O Temer é uma grande retrocesso para o nosso país, um grande absurdo. Nós precisamos pensar nisso tudo. Eu quero aqui deixar o meu repúdio à Agência Nacional que autorizou isso, aos deputados da região que nada fizeram e nada se manifestaram contra esse aumento abusivo e um fora Temer, em nome de cada brasileiro e cada brasileira e em nome dos sumarenses.